começou, aberta agora à noite a 23ª Olimpíada da Era Moderna. É um homem retomando uma tradição da antiga Grécia, a procura do ser humano perfeito. Durante 2 semanas, os melhores atletas do mundo vão tentar superar a todos, inclusive a eles mesmos, na busca do reconhecimento, da glória e da fortuna. Atlanta é a capital do mundo. Cláudia, o que se viu aí na cerimônia de abertura? O que dá para esperar da organização americana? Olha, Ana Paula, acho que a gente pode esperar muito a organização americana, que é uma coisa fantástica, sempre tem aquele toque de show, e esse lado humano que foi muito destacado na abertura das Olimpíadas de Atlanta. Foi realmente um grande espetáculo. E eles vão manter esse ritmo. Afinal, essa já é a maior Olimpíada de todos os tempos. Sinta só um pouquinho da festa que terminou agora há pouco no Estádio Olímpico. A festa de abertura dos Jogos Olímpicos de Atlanta. Começou com os fogos, muita dança. Foi um espetáculo muito bonito que teve esse toque de show. E a delegação brasileira com o Joaquim Cruz carregando a bandeira. E os atletas fazendo uma grande festa. Isso foi só um pouquinho. Muitas surpresas emocionantes que nós vamos acompanhar no final desta edição do Jornal da Globo. E a festa de abertura terminou, mas o movimento no Estádio Olímpico continua. Nós vamos ver como está a situação por lá, ao vivo, com Fátima Bernardes. Bom, Cleber, aqui no momento as arquibancadas já estão quase vazias. As pessoas estão saindo do estádio com capacidade de 83 mil pessoas, que ficou completamente lotado. Agora, lá dentro do estádio, no gramado que hoje está coberto, né? Ainda muitos atletas tentando sair, algumas delegações, há um engarrafamentozinho de delegações. Como você falou, essas Olimpíadas já são as maiores de todos os tempos. Maior número de países participando, 197, maior número de atletas, mais de 10 mil, maior número até de voluntários trabalhando, 45 mil pessoas, e até a maior delegação brasileira de todos os tempos. Mas a marca, pelo menos aqui na cerimônia de abertura, foi exatamente a emoção. Não a maior festa, mas com certeza uma das festas mais emocionantes. Nomes importantes do esporte passaram por aqui, Nádia Comaneci e Mohamed Ali acendendo a tocha olímpica. Realmente foi um dos momentos, a pira olímpica, realmente foi um dos momentos mais emocionantes que nós vamos todos rever daqui a pouquinho. Voltamos com o Cláudio Machado. É isso aí, no final do Jornal da Globo a gente vai rever tudo isso. E depois da abertura oficial, cada modalidade passa a contar as horas que faltam para estrear nas Olimpíadas. O futebol joga a primeira contra o Japão domingo em Miami. E o Brasil está pronto. Hoje em dia em dois tempos. No primeiro, pela manhã, folga, o carinho das fãs e um merecido mergulho na gigantesca piscina do hotel em que a seleção está concentrada. Espaço ainda para a foto oficial da delegação. O refresco acabou à tarde. Aí o suor correu para valer. O treino foi leve, mas o calor pesado. A alta temperatura de Miami obriga cada jogador a beber um mínimo de 4 litros de água por dia. E isso é uma ordem médica. Na verdade, todos os cuidados foram tomados. A seleção está bem preparada, como analisa o comentarista da Globo, Paulo Roberto Falcão. A seleção brasileira de futebol fez uma preparação de Copa do Mundo. Tem um excelente potencial técnico, além de jogadores e comissão técnica com muita experiência. Não é um time perfeito. Temos ainda que acertar algumas coisas, mas está sem dúvida entre os grandes favoritos. Itália, Argentina e a Espanha são os nossos grandes adversários na luta pelo ouro olímpico. Se o futebol brasileiro tem ótimas chances, alguns nomes já são de ouro. Shaquille O'Neal, Charles Barkley, Scott Pippen, é a seleção americana de basquete. A dúvida é só uma, quanto vai ser cada jogo para eles? Esta já é a terceira edição, e este continua sendo o time dos sonhos. O Dream Team 3 fez hoje o treino de reconhecimento do ginásio Jorge Adomo. Aqui, amanhã, a seleção americana vai jogar e vencer a Argentina. A expectativa é para saber de quanto vai ser a lavada. Matt Johnson, nessas Olimpíadas, vestiu o uniforme de comentarista. Não esqueceu o famoso sorriso. Na saída não quis falar nada, só perguntou se estava tudo bem. Por mais otimistas que sejam os adversários, por mais pessimistas que sejam os americanos, ninguém discute. O ouro olímpico no basquete masculino já tem dono. David Robinson fala que tudo pode acontecer. A derrota não está fora de questão. Insiste que todos têm que ser realistas. Eu pergunto como um time pode perder. Essa é uma boa pergunta. Eu não sei como. Menos modesto, Charles Barkley diz que eles nem pensam que podem perder. Estão confiantes e prontos para jogar. Mas talvez exista um jeito de vencer o time do sonho.
É só esperar que os Scott Pippins repitam umas 50 vezes essa jogada. Muito de olho fechado, claro. E ainda existe a chance de, com o tempo, ele aprender. E aí vai ser difícil segurar. Tá certo, o ouro no basquete não tem jeito, tá pendendo. Prata e bronze, aí vai ter briga. Lituânia, Croácia, Iugoslávia. Mas e o Brasil? Vamos saber qual a opinião de Marcel, ex-jogador com 4 Olimpíadas na carreira e atual técnico. Marcel é o convidado da Globo para falar de basquete. O basquete brasileiro aqui em Atlanta vive duas realidades distintas. A primeira no feminino, grande candidato à conquista de uma medalha. Já no masculino, onde a competição é muito mais difícil, o basquete pode almejar um quinto lugar. Agora, quem tem a experiência do Oscar, com o pulso firme de Ari Vidal, poderá até conquistar o pódio. Vamos torcer para isso. No vôlei feminino, a aposta em medalha também é grande. Veja o comentário de Isabel, convidada especial da Globo nesses jogos. O vôlei feminino chega à Atlanta como nunca chegou em nenhuma Olimpíada. Tanto na praia quanto na quadra, essas jogadoras vão ser provavelmente as primeiras mulheres a ganhar medalhas para o Brasil. Na praia, Jaqueline e Sandrinha não perdem desde dezembro. Mônica e Adriana, nas três últimas competições internacionais, fizeram na final justamente contra Jaqueline e Sandra. Na quadra, somos vice-campeões mundiais e participamos de todos os finais nos últimos três anos. Apesar de tudo isso, Mireia, a grande estrela de Cuba, tinha acabado esnobada no Brasil, indicando os Estados Unidos como o maior adversário delas para a conquista do ouro. Essa opinião deprecia a gente, mas no esporte nem sempre é bom ser o favorito. O importante mesmo é chegar na final. Mireia que se cuide. O vôlei masculino segue treinando com apenas 11 jogadores. A Federação Internacional está irredutível e não aceita a inscrição de 15. Falta Carlão. Mas o técnico Zé Roberto ainda não está convencido da rápida recuperação do nosso ex-capitão. A chance de ter Carlão de volta não animou o técnico José Roberto Guimarães. No Jornal Nacional de hoje, ele mostrou desconfiança ao saber que o atacante poderia jogar em apenas uma semana. É uma situação muito difícil para alguém assumir essa responsabilidade. Se ele romper a panturrilha, são 3 a 6 meses sem jogar. Se o médico do Brasil que fez o laudo assinar esse laudo e se comprometendo a assumir, não tem problema nenhum. Carlão, embarque amanhã que nós estamos esperando você aqui. O jogador Carlão se machucou há 10 dias. Desde a última terça-feira, o médico Márcio Cunha está cuidando dele. O senhor hoje assina embaixo que Carlão vai ter condições de disputar pelo menos uma parte das Olimpíadas? Não. É, obviamente que a gente não pode assinar embaixo, a gente não tem bola de cristal. Ele está praticamente sem sintomas, ele anda, ele já está ficando em ponta de tênis, ele não tem dor, ele não tem sintomas nenhum de que a lesão muscular dele é uma lesão importante ou que vai demorar a cicatrizar. A minha intenção, volto a dizer, é só ajudar o Brasil. Tem 11 jogadores, por que eu não posso ser o 12º? Eu estou esperando a ligação que ainda não chegou. Claro que seria melhor o time completo, mas é claro também que os campeões olímpicos de 92, com a mesma base praticamente, não vieram para Atlanta só para participar dos jogos. E tem também o vôlei de praia. As duas duplas brasileiras são fortíssimas. Bebeto de Freitas, ex-técnico da seleção, vai acompanhar o vôlei na Globo. No vôlei de praia, chegamos às Olimpíadas com chances de medalha, principalmente com o Frank e com o Roberto, como demonstra o retrospecto da dupla. Mas nada é fácil na Olimpíada. Na quadra, esperando a confirmação da equipe, a nossa estreia contra a Argentina. Estreia é sempre estreia, mas somos superiores. O mais importante no momento é saber o quanto os problemas com o Carlão e com o Tite possam ter influenciado o grupo. Apesar de jovens, nossos jogadores são experientes. Temos jogo para enfrentar qualquer seleção de igual para igual. Esperar para ver. Dois momentos de tensão hoje em Atlanta. A segurança dos Jogos Olímpicos ficou em estado de alerta. Qualquer objeto estranho é motivo de alarme. Primeiro foi um pacote largado no centro de rádio e TV. Tudo ficou parado. Ninguém saía, ninguém entrava nesse prédio. Depois um outro susto, ao lado do estádio olímpico. A festa tinha começado. Fora do estádio do Centenário Olímpico, seleção. Policiais apareciam de todos os cantos, muitos a paisana. A 300 metros do estádio, uma área do tamanho de um quarteirão foi rapidamente isolada.
O bloqueio aconteceu pelo que a polícia americana define como uma situação de emergência. Aquela cesta ali, abandonada em frente ao ônibus já há alguns minutos. Lá dentro, a festa continua. Fora, ameaça de bomba. Aumenta a agitação entre os policiais. A noite chega e chega também um esquadrão especializado com todo o equipamento necessário para examinar a cesta. Os rádios não param. Ninguém entra na área de segurança. A inspeção é minuciosa. Nenhum indício constatado e, de repente, um policial tranquilamente sai carregando a cesta e brincando. Mesmo assim, fogos de artifício dão um susto. Depois de 45 minutos, tudo resolvido, a cesta ficou aqui desprezada. Nada dentro, tudo vazio. Mas a área continua restrita. A cesta sem bombas ficou na calçada. A cesta com bombas continuou. Enquanto em Atlanta a preocupação com a segurança chega perto da paranoia, em Nova York aumentam as suspeitas de que a explosão do Boeing da TWA foi mesmo um atentado terrorista. Os peritos recorrem à mais alta tecnologia para descobrir o que aconteceu.